Olá pessoal, uma boa tarde, um ótimo sábado. Estamos entrando no ar com o programa Saber Mais. Claro, sempre aqui pela TV Nativa Rede Record, para 19 municípios da nossa zona sul do Rio Grande do Sul. Então obrigado a você por estar com a gente aí em mais um sábado. A gente aí que sempre busca dar dicas para o seu dia a dia. Bom, e hoje no nosso quadro de culinária tem, claro, com o nosso chefe Mendiondo, ele nos dá uma dica para a sobremesa. A receita de hoje é um sorvete de chocolate. E o Newton Barros fala da importância de um personal na hora de se praticar exercícios físicos. Ele é um guerreiro, ele até hoje tem força para lutar e não desistiu do que ele mais gosta de fazer, que é jogar futebol. O que torna uma pessoa extraordinária? Suas habilidades? Seu talento? Ou simplesmente seu sorriso? E algumas semanas atrás, a reportagem da TV Record mostrou um menino com paralisia cerebral. Bem, ele também é apaixonado pelo cantor Luan Santana. E graças a esta matéria, ele pôde conhecer o cantor em um show em Caxias do Sul. Bem, mas o que muita gente não sabe é que por trás de tudo isso teve um empurrãozinho de pelotenses. Olha a nossa reportagem. Com Luan Santana na tela, as horas parecem passar mais rápido para a Luquinha. O que, que nós vamos fazer hoje, Lucas? O que, que a gente vai brincar? Mãe, que é o Luan. Então assim, tá, vamos olhar o Luan. Daí colocava o Luan e eu, né? Ele se acalmava. A história do menino virou reportagem da TV Record. Sensibilizados, fãs de Luan Santana de todo o Brasil se mobilizaram e através da internet fizeram com que o empresário do cantor tivesse acesso à reportagem. É esse tipo de coisa que faz o nosso trabalho ser muito gratificante, disse o empresário em um site pessoal. E a iniciativa deu certo. Foi tudo o que precisou para que Luquinha realizasse o sonho de conhecer o cantor. E tudo só foi possível graças ao apelo de milhares de internautas. Mas o que pouca gente sabe é que a iniciativa para que Luan recebesse o menino partiu de jovens pelotenses. E o pontapé inicial foi aqui em Pelotas, mais precisamente na tela deste computador. Quatro amigas se reuniram e juntas resolveram, através das redes sociais, fazer uma campanha para que o Luquinha conhecesse Luan Santana. Mas a boa ação das meninas não parou por aí. Juntas, elas têm um grupo chamado Amigos pela Fé. A intenção é ajudar crianças e jovens de baixa renda a também conhecer o seu ídolo. E olha, elas já descobriram um grupo pra lá de especial, que assim como o Luquinha, também é apaixonado pelo Luan Santana. Luan Santana, eu te amo! Gabriele e as amigas são fãs do cantor e não se importaram nem um pouco de dividir o astro com outros jovens. Pelo contrário, elas fizeram de tudo para que esses pequenos tivessem acesso ao músico. A gente sabe que no Brasil todo existem fãs que não têm tantas oportunidades quanto a gente de ir a vários shows, então a gente quis trazer um pouquinho do Luan para dentro do Lar de Jesus, que é onde a gente veio fazer a nossa primeira ação, e trouxe CDs, DVDs para que eles pudessem acompanhar mais de perto o trabalho dele. A produção do cantor já sabe da iniciativa das meninas e todos os meses envia brindes para que elas possam entregar aos fãs. A gente já trouxe bolas para as crianças menores, trouxe CDs, DVDs que ficaram nas turminhas, trouxemos também panfletos que têm as músicas para eles aprenderem as letras, sendo que eles já sabiam todas, né? São crianças e jovens de baixa renda e que não têm condições de comprar um CD, por exemplo. Eu tenho vontade de ir no show, mas eu nunca posso porque minha mãe não deixa. Ver o show dele e poder ter a oportunidade de ver ele. A música está na ponta da língua. O primeiro contato com Luan Santana já foi feito. No ano passado, Gabriele entregou cartinhas dos fãs ao cantor. É importante essa iniciativa, né, delas, eu acho que traz um pouquinho da experiência, um pouquinho do conforto, dessa coisa de estar, porque parece assim que o cantor e o ator é muito longe assim da realidade das nossas crianças que são de baixa renda, né? Eles não têm esse acesso. Meu coração tá disparado, meu corpo tá viciado nessa louca adrenalina que me faz arrepiar, meu sangue corre na
E agora a gente vai dar uma dica de leitura para você aí de casa, e ainda com o escritor pelotense. O Cartas a João Anselmo foi lançado na última Feira do Livro e foi um sucesso de vendas. É a segunda experiência de Renato Barotto no mundo da literatura espiritual. Busca não só analisar pontos cruciais do desenvolvimento da pessoa humana, como também recursos que são doados para uma instituição que faz esse tipo de trabalho. Atualmente o livro pode ser encontrado na Livraria Mundial e ele complementa um pouco daquelas ideias lançadas no Navalha com Mel, que foi na Feira do Livro de 2010 e que, como eu digo, com a proteção superior, teve uma repercussão muito positiva e teve, pela segunda vez, a orientação espiritual para que se pudesse trazer ao debate alguns temas voltados ao desenvolvimento do homem. E agora vamos para um rápido intervalo e no próximo bloco vem aí Newton Barros falando de exercícios físicos, tem ainda o nosso chefe Mendiondo falando de culinária, ele nos dá uma dica de sobremesa, um sorvete de chocolate, uma delícia e bem fácil de preparar, viu? É no próximo bloco.